E olha aí, hoje estamos aqui em São Carlos, interior de São Paulo. Dá uma voltinha aqui por umas estradas rurais, lugar meio plano. As estradinhas são bonitas aqui, em volta aqui tem só chácaras. Estava andando antes de ligar a câmera e tem bastante gente de mountain bike. Bom dia. Então vamos pegar aqui. Uau! Eu já vim por essa estrada, agora estamos voltando. E tem essas lombadinhas aqui. Dá pra pegar um pouquinho de ar. Olha a valeta. Passeio gostoso. Aqui faz um calor desgraçado, mas hoje não tá. Essa noite ventou pro burro. Ventou de verdade, vento forte. Ah, 25, 30 nós. O que é essa fazenda aqui? Se alguém souber o que estão plantando aqui, me avisa. Não tenho a menor ideia. E tem uns trechos que tem essa areinha aqui. É uma outra paisagem. Normalmente eu gosto de fazer passeio em montanha, como eu fiz anteontem e no dia anterior lá em Socorro. Mas vim passar o feriado aqui na casa dos pais da minha esposa. Estou dando uma voltinha aqui de manhã. Depois minha filha quer lavar a moto comigo porque ela disse que está muito suja. 5 anos de idade. Ela quer que eu lave a moto, que tá muito suja, ela quer me ajudar. Show de bola. Ontem a gente lavou a bicicleta dela. E agora as meninas estão passeando de bicicleta, eu tô passeando de moto. Bora aí. Boy! Acabou a terra, que pena. Aqui é a Federal de São Carlos. E esse aqui do lado, deixa eu levantar e devagar, tem uma estradinha ali. Isso aqui é uma mata da Federal. E é um lugar que eu já corri muito. Acho que mais tarde, acho que no final da tarde eu venho correr aqui. Da casa do meu sogro até, e da casa deles. Olha aí, ó, essas trilhazinhas, isso é uma delícia. Da casa deles, fazendo a volta inteira aqui, voltando, dá 18K. Uma corridinha bem gostosa. Hoje à tarde eu vou fazer isso. E é na sombra, porque aqui esquenta mesmo. Mas aqui tem sombra, eu trago a água. E aqui queimou tudo, ó. Que droga. E tem muita gente de mountain bike aqui. É, eu tô atrás. Bom dia. Olha aí. Aonde eu corro aí. E aí tem umas trilhas pro meio, que são muito legais. De vez em quando encontra cobra. Aliás, encontra bastante cobra, hein.
Mas eu deixo a entrada ali na frente, já vou mostrar. E eu deixo a água escondida atrás de uma árvore, só para não tomar sol. A entrada é ali, ó. Tem um portãozinho, mas eu não posso passar de moto, não pode andar de moto lá dentro. E aí faz a corrida, todo aquele trecho que eu falei lá por trás, sai aqui, ó. Sai nessa estradinha aqui. Uma vez eu me perdi e saí numa casa ali na frente. Tinha uns cachorros correndo atrás de mim. Eu vou parar aqui na entrada do condomínio, que é onde eu tô. Ver se eu acho uma sombra para olhar se essa tal dessa represa é longe. Aliás, não vou fazer isso não. Não vou na represa. Eu vou aqui no Parque Ecológico do Dama. Aqui é a estação. Isso aqui é um condomínio, tem vários condomínios, acho que tem 5 condomínios de casa e do outro lado tem os vilages. E é um lugar muito bonito. Vem correndo por aqui, para ir para lá eu venho correndo por essa estradinha aqui. Esse aqui eu acho que é o condomínio, um dos mais novos. Esse aqui eu acho que é o mais novo, acho que é o quinto. Dama 4, esse aqui é o 4. Esse aqui é o 2. E eu tô no 1, que é aquele lá. Que é onde o sogro e a sogra moram. É um lugar maravilhoso. Moram pra cá. E aqui é o Parque Ecológico. Aqui é onde tem o GP Extreme, aquela prova de triatlon, que é 1 km de natação. Deixa eu ver se eu lembro. 100 km de bike e 10K de corrida. Não sei se eu consigo entrar lá onde é a corrida. O pessoal treinando. A criança chorando. Aqui é o Dama Golf. E ali a portaria, eu tenho que pedir amém para os caras. Bela casa. Opa, mudou de lado. Esse lugar aqui é muito bonito. Eu tava falando, o GP Extreme é aqui. Aqui tem que andar devagar aqui dentro. E aqui é um treino de bike daqueles. Vou fechar aqui, fazer menos barulho. Tem um treino. Aqui é tudo descida. Tem só um trecho plano. Mas normalmente sempre. Normalmente está ventando, então é plano, mas para um lado é subida, né? Quando está ventando. Hoje não está. Olha o cara subindo aí de mountain bike. Tem alguma assessoria que treina aqui dentro. Eles usam esse lago aqui para nadar. Se a gente encontra alguém hoje. Então você pedala na prova, você pedala aqui. E para treinar ciclismo aqui, você viu, tem a portaria e eles deixam o pessoal treinar aqui dentro. Só que carro é super controlado, então você treina aqui dentro sem nenhum carro. Olha aí. E treina muito a subida. A câmera do a GoPro não mostra isso, mas essa descida aqui é entre 6 e 8% de inclinação. Eu já fiquei aqui uma hora e meia fazendo só treino de subida. Sobe, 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 daí desce no gás. Sobe, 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 sobe. Eu sempre quis pegar aquela estradinha lá, mas eu não consigo chegar lá. Eu acho que se eu passar de moto ali, os caras vão ficar bravos. Tá aqui a represa do Chibarro.
Olha, tá sem corrente. Talvez eu consiga descer ali, não tiver nenhum segurança atrás. Descer e parar a moto ali. Não acho que eles vão gostar muito de eu estar aqui. Essa trilha aqui é muito legal pra fazer de bicicleta. Mas eu não vou subir porque não é certo. Não é lugar pra estar de moto aqui. Mas pelo menos eu consegui mostrar. Seus putos, o bom de treinar em São Carlos é que a gente encontra uns lugares assim, ó. Dentro do parque, perto da represa, com 12, 13% de inclinação. Olha lá, ó. No meio do mato. Liso. Não é liso, mas é muito bom. Pô, já tem o que tem de mosquito voando em cima de mim aqui. Sai daí. Aquela trilha que eu fui, que eu só mostrei ali embaixo, ela sai aqui em cima. Mas sobe, tem uns trechos que dá 18% de inclinação, mais ou menos. Só que eu não posso entrar. De bicicleta eu jogo a bicicleta por cima e tudo bem. Não tem uma sombrinha para dar uma parada. Que acha que com o tresterçar não funciona, né? Olha aí, ó. Vamos lá. Puxa, empurra, puxa. É simples. Vou pegar uma descida ali. Ó. Puxa, vai pra esquerda. Empurra, vai pra direita. Puxa, vai pra esquerda. Empurra, vai pra direita. Puxa. É simples assim. Ah, tiraram todas essas árvores. Eu tava achando que tava diferente. Olha, derrubaram tudo aqui. Podem. E aí, esse vídeo acaba por aqui. Um passeio gostosinho aqui em São Carlos, aqui por perto só. E acabando aqui, né? Olha que lugar feio. Aqui é o Dama Golf. Tem um BenTV falando aqui do lado. Mas é isso. Não perca o próximo. Vamos em frente. Ó a moto aí. Tchau.